Thank you.
direito. E lá é do meio do lado esquerdo. O ecrã de Portugal. Cada ecrã tem um jogador, pois. Qual é que é o de Portugal? Eu do meio do lado direito. E lá é do meio do lado esquerdo, uma Júnior e outra série. Obrigado. Vermelhos ali, mas lá estás quais queres? Estás a ver Portugal lá escrito, cara. Não consegues ler Portugal lá escrito.
Here he is.
Bekannte Brüder, Schwestern, die sind dann wahrscheinlich jetzt mit zittrigen Knien da stehen.